Olá, pessoas lindas e maravilhosas que chegaram aqui por algum motivo. Eu sou a Bia e esse é mais um Virando Fã. Preciso de tirar o óculos. Como vocês estão essa semana, meus amores? Tá todo mundo bem? Tá todo mundo feliz? Tá todo mundo descansado? Tá nada, porque hoje é o quê? É sexta-feira hoje. Então, hoje tá todo mundo acabado, mesmo depois da semana de trabalho. Cá estou eu para te oferecer aquele minutinho de distração e entretenimento pra sua semana. Mas hoje a gente volta às raízes do Virando Fã. Francisco El Hombre é uma banda que eu nunca tinha ouvido falar na minha vida até vocês me recomendarem. Como vocês sabem, não é nada de novo. A maioria dos artistas que a gente já ouviu aqui nesse canal eu nunca tinha ouvido falar antes, porque eu sou uma pessoa extremamente desconectada com o que acontece no mundo da música brasileira. E eu tô animada, gente. Tô animada. Hoje eu vou descobrir um artista novo. Hoje eu vou descobrir uma banda nova. Hoje eu vou ouvir música que eu nunca ouvi antes na minha vida. E olha como é legal, né? Olha como é legal. Pierre, você não acha que é legal? Pierre tá lá olhando pra mim assim, puta, que legal. Que coisa mais legal. Eu também acho, Pierre. Eu também acho. Beijo pra você. Hoje, então, a gente vai estar vendo três das músicas mais populares de Francisco El Hombre. A primeira é Triste, Louca ou Má. A segunda é Calor da Rua. E a terceira é O Tempo é Sua Morada. Eu tenho uma boa sensação, sabe? De que vai ser lindo, maravilhoso e eu vou estar feliz no final desse vídeo. Ao mesmo tempo, tá nevando lá fora. É primavera aqui onde eu moro, mas tá nevando. Então, eu preciso de alguma coisa pra animar a minha vida nesse momento. E falando em animar a minha vida, vocês sabem que eu estou aí em busca de pedir demissão do meu emprego. E para isso, se você curte o canal, quer apoiar o meu trabalho aqui no Virando Fã, você pode entrar em patreon.com/virandofã e por uma baixa mensalidade de R$7,50 por mês, que aliás você pode cancelar a qualquer momento, você tem acesso exclusivo a conteúdos aqui do canal, você assiste esse vídeo um dia antes, então ele já foi lançado ontem para as nossas patroas. Você também vê a reação completa, sem nenhum corte. Você vota para decidir, para ter a decisão final aí de quais são os próximos Virando Fãs ou quais são os próximos artistas que eu vou estar ouvindo. E você também tem acesso ao podcast do Virando Fã, então não quer ver minha cara? Vai lá e assiste ao podcast. E é isso aí, gente. Então, quer virar uma patroa? Entra lá, patreon.com/virandofã. Eu agradeço. Eu agradeço muito. E se não quer virar patroa também, assiste o vídeo aqui, não tem problema. O vídeo vai estar aqui toda semana para você de qualquer jeito. Você também pode me seguir nas redes sociais, é @BiaCarvalhoMúsicas, porque eu acabei de mudar tudo lá no Instagram ou no TikTok. Ou a minha banda People of Marra, que a gente acabou de lançar um EP no final do ano passado. Acabou de lançar, já faz 4 meses. Como o tempo passa rápido! Mas vai lá dar uma olhadinha então em Lost Heaven e no nosso EP que a gente acabou de lançar. Tá bom de bater papo, tá bom de falação. Tá na hora então de assistir Francisco El Hombre. E como eu disse, a gente começa então com a primeira música, Triste, Louca ou Má. Violão indo. Vamos. Triste, louco, má. Ai, que voz deliciosa. Será qualificada. Eu tô um pouquinho hipnotizada pelo que tá acontecendo no vídeo também. Que tudo deve mudar. E você é seu próprio lar. Ai. O homem não te define. Ai, amei a letra. Eu adoro dança no vídeo, sempre. E não sei, me traz uma energia boa. Ela desatinou. Esse solo da guitarra. E esses vocais. Ah, esses vocais, eles dão uma textura tão deliciosa pra música. Não me define. Ah, o homem não me define. Eu sou meu próprio lar. Ah,
Eu ainda tô tentando me recompor. Que delícia de música, que delícia de voz, instrumental. A música, ela tem uma sensação muito leve. Esse vocal, especialmente os backing vocals que estão acontecendo aí. A maior parte da música mesmo só com um violão e mais com uma percussão em vez de, sei lá, ter toda uma bateria. Então, a música, o instrumental... A música e o instrumental traz uma leveza, assim, sabe? Bem uma leveza. E, ao mesmo tempo, o vídeo também me trouxe muito, muita leveza, sabe? Dessas mulheres usando branco, dela mostrando elas aí, né, em diferentes partes dessa casa aqui, dançando também, me traz uma leveza, o instrumental, o visual, mas aí, a hora que você para ouvir a letra, é de uma força e traz uma mensagem tão incrível ali, sabe? É, sei lá, uma contraposição com o resto que você tá com o resto da informação que você tá recebendo no instrumental e no visual. É muito interessante, porque quando você, sei lá, começa a ouvir essa música, você espera uma coisa mais leve, você espera uma mensagem mais leve, você espera, sei lá, uma coisa mais, eu não sei, talvez não tão carregada a letra, assim. Então é uma surpresa a hora que entra no refrão aí, né? A gente já tem os versos carregados, mas eu não lembro eles de cabeça agora. Mas a hora que fala, o homem não te define, sua casa não te define, é bastante forte a mensagem. Então tem essa contraposição aí, né? Tem essa diferença com o que você tá ouvindo no instrumental e visualizando aqui, que meio que coloca a letra em destaque. Ao mesmo tempo, a gente tem essa voz, que voz deliciosa, que também parece ser uma voz mais leve e da maneira dela mesmo, né, da cantora aí, eu tô assumindo agora, né, a da cantora aí, que trabalha com a voz dela, ela tem uma voz leve, mas ao mesmo tempo ela trabalha a dinâmica da voz dela, de maneira que tem, assim, uma evolução também. Porque a gente começa, o que eu percebi aqui, principalmente a diferença entre os refrões, é que o primeiro é, seu homem não te define, sua casa não te define, enfim. E aí, no segundo, é, o homem não me define, a casa não me define, ou minha casa, não sei exatamente as palavras usadas, mas a gente também já ouve uma maior agressividade ou uma maior força na voz dela, sabe? A hora que ela muda pra não me define, não me define, não me define, eu sou o meu próprio lar. Então a gente ouve também a dinâmica criada na voz dela, e é tão interessante. O que é que ela faz? Ela muda a atitude dela e aí trabalha muito com o backing vocal, para que o backing vocal traga toda uma força também, porque a gente começa com ele já muito, muito lindo, muito gostoso, mas muito leve no começo, e aí a gente vai criando níveis e camadas nesse backing vocal, que no final da música se torna, as vozes todas juntas se tornam muito mais grandiosas, sem usar necessariamente de técnicas onde você vai cantar mais alto, vai usar notas mais altas e vai passar a atitude ou a força daquela parte da música dessa maneira. E eu acho isso extremamente interessante. Eu acho que foi muito bem trabalhado e criou o interesse naquela parte da música, que pra mim foi maravilhoso. Eu amei a música, curti muito a música. Curti muito a história da letra, curti muito essa diferença entre a mensagem da letra com o instrumental, com a leveza do clipe ali também. E falando então da letra, vamos lá ver exatamente o que tá falando. Deixa eu pôr o óculos só pra eu conseguir ler como é que começa. Então a letra começa: triste, louca ou má, será qualificada ela quem recusar seguir receita tal. A receita cultural do marido, da família, cuida da rotina. Esse começo, então, a gente vai falar do papel da mulher
cultural, o papel cultural da mulher de ser dona de casa, de ser a principal cuidadora da família. Então, se ela se recusa a cumprir esse papel esperado dela culturalmente, de cuidar do marido, de cuidar da casa, de cuidar dos filhos, ela vai ser taxada como triste, louca ou má. É um dos três. Como assim você não quer ter marido? Como assim você não quer ter filho? Como assim você não cuida das pessoas? Como assim você espera que você seja cuidado também? E aí a gente continua. Eu devia ter posto a lente hoje, né? Só mesmo rejeita, bem conhecida receita. Quem não sem dores, aceita tudo que deve mudar. Então, amizade, você aceita tudo? Quem não sem dores, aceita tudo, deve mudar. Você não é preciso sofrer, não é preciso passar por tudo, não é preciso aceitar. Aceitar o que é imposto por você. O que é imposto a você. Aí a gente chega no refrão, que é... Que um homem não te define, sua casa não te define, sua carne não te define. Você é o seu próprio lar. A sociedade, no geral, tem uma visão muito particular de como mulheres devem agir, de como elas devem se portar, do que é esperado por uma mulher. Mas o que é importante pra gente, como mulher, criar a nossa própria identidade. Então, eu sou a Bia. E aí a gente também tem esses estereótipos criados na nossa cabeça de como mulheres casadas são, de como mulheres que cresceram nesse ambiente são, de como mulheres com essa aparência são e como elas agem. A gente tem todo esse estereótipo já criado na sociedade. Então, a força desse refrão de falar o homem não te define, a casa não te define, a carne não te define, você é o seu próprio lar, é você que diz quem você é, é você que diz que faz as suas escolhas que, no fim, tornam você a pessoa que você é. E a gente vive agora num momento também que muitos rótulos são utilizados, então, seja cis, seja trans, seja hétero, seja gay, seja lésbica, seja bi, seja o que for, sabe? Rótulos são muito utilizados e às vezes é até... As pessoas não se sentem bem usando rótulos porque elas sentem que aquilo também impõe coisas a elas que não necessariamente seja verdade. Ou que quando você também coloca um rótulo, você já tem a expectativa do que aquilo vá aparecer, do que aquilo seja. E isso acaba, assim, às vezes tirando um pouco da sua identidade, da sua personalidade. Não que rótulos sejam necessariamente ruins, eu acho que se a pessoa se sente confortável usando rótulos, amigo, amiga, por favor, use, seja feliz, seja você, mas eu acho que essa é a parte importante. A pessoa estar confortável da maneira que ela é, da maneira com quem ela é, a maneira com que ela vista. A música me diz muito, então, sobre o se definir e você é que tem o controle da sua vida e é você que decide quem você é, sabe? Não é mais ninguém, você não deve permitir que a sociedade decida quem você é, decida a sua identidade e que coisas que são tipicamente aqui, nesse caso, vistas como carregadas culturalmente pelas mulheres, né? Então, de ser casada com um homem, do ambiente que você cresceu e da sua aparência. Não é isso que define você, né? Porque pra mim, eu sou a Bia, né? E eu não tenho como explicar exatamente. Assim, eu posso te dizer o que eu gosto, como eu penso, quais são minhas ideologias e vocês podem me ver como eu me visto e como eu me trato em público, e enfim. Mas no fim do dia, aqui dentro da minha cabeça, eu sou a Bia, eu sou um ser humano, ponto. E o que me define é a imagem que eu tenho aqui de mim dentro da minha cabeça, sabe? Então, tem essa diferença também na percepção. Ah, e a gente continua aí com a letra. Deixa eu colocar meu óculos, pelo amor de Deus, pra eu conseguir enxergar. E a gente vai continuar com ela desatinou, desatinou de nós, vai viver só. Eu não me vejo na palavra fêmea. Alvo de caça, conformada vítima. Ah, essa letra... Eu não me vejo na palavra fêmea. Alvo de caça, conformada vítima. Prefiro queimar o mapa,
traçar de novo a estrada, ver cores na cinza e a vida reinventar. É de novo esse do você se define. Se você não se vê dessa maneira, o poder é seu de decidir quem você é. E esse prefiro queimar o mapa, traçar de novo esse mapa de dessa maneira que a sua vida tem que ir. Esse é o caminho que você tem que seguir. Fala assim, não, quer saber? Foda-se aquilo. Eu vou queimar esse mapa, eu vou traçar o meu próprio mapa, vou desenhar o meu mapa aqui da maneira que eu quero ser. Vou ver as cores nas cinzas aqui, tá bom? Então, né, queimou esse mapa, vou aqui, ó, separar as cinzas, vou ver que cores eu consigo ali. E aí, eu vou reinventar a minha vida. Eu vou decidir que as características, as suas expectativas de quem eu deva ser, eu vou destruir elas e eu vou reinventar a minha vida usando as cinzas dessas queimas, dessa destruição das suas expectativas para quem eu deva ser. E eu vou criar uma vida rica, colorida e maravilhosa que vai ser definida por mim. Porque quer saber de uma coisa? Um homem não me define, minha casa não me define, minha carne não me define. Eu sou meu próprio lar. Sou eu quem vou definir quem eu sou. Mais ninguém vai fazer isso. Eu tenho poder sobre mim mesma. E a gente termina com aqueles vocais que vão acontecendo também, né? Junto com esse último refrão, ela desatinou, desatou de nós, vai viver só, vou viver só, prefiro viver só e feliz com a pessoa que eu criei, com a pessoa na qual eu me desenvolvi, eu me tornei essa pessoa, porque eu coloquei todo o tempo, dedicação, esforço e energia para se tornar essa pessoa. Como de costume, eu tô com fome. Eu percebi, editando os últimos vídeos, que eu sempre termino o vídeo falando que eu tô com fome. Porque eu sempre gravo nesse mesmo horário. E aí agora eu tô com o quê? Com fome de novo. Então vamos pra próxima música, que eu ainda tenho duas músicas pra ouvir, e aí eu tenho que decidir o que é que vai ser o meu almoço, e eu tô com fome agora. Então eu vou almoçar daqui uma hora e meia só. Que tristeza, gente. Que tristeza, porque não tem comida nessa casa que eu não fui fazer compra ainda. Vamos assistir a próxima música, vamos ouvir a próxima música Calor da Rua e assistir o vídeo que tá aí no canal também. O que, que é esse? Ai! Tô curtindo esse ritmo. Eu não sei o que eu tô assistindo, eu tô amando. Vamos! Todas as letras até agora, todas essas duas letras carregadas. Ah! Ah, esses vocais! A história da Maria do José aí é intrigante. Eu vou sentir o calor da rua. Ai, se já sei pra onde vou. Eu vou sentir o calor da rua. Esse vídeo. Tchau, Zé. Eu quero assistir de novo o vídeo. Extremamente curioso, interessante, visualmente cativante, mas eu tenho a sensação de que eu perdi muito detalhe. Muito detalhe. Eu tenho a sensação que esse é um vídeo que eu vou estar assistindo, e eu ainda vou estar encontrando muitos detalhes nele, porque visualmente tem muita coisa acontecendo também. E o passo dele, ele meio que acelera, mas eu acho que depois de talvez ver a letra e de aprender mais sobre Francisco El Hombre, eu vou estar entendendo mais também o vídeo se eu começar a reassistir ele. Então, Calor da Rua, que esses vocais, Francisco El Hombre, esses vocais, pessoal, que é isso, gente? Que é isso? Eu tava aqui assim, ó, perdida, porque tem a divisão, né, dos vocais que aparecem na direita e na esquerda. E aí você tá
prestando atenção em cada um deles e como eles entram em momentos diferentes. Então, aqui do lado esquerdo, tava ouvindo muito a voz mais aguda aqui. Eu senti o calor da rua, sabe, parecendo esse... Ah! Não sei nem se é assim que canta, mas mais ou menos, aparecendo aqui no esquerdo, do lado esquerdo, às vezes mantendo as vozes mais graves aqui no lado direito, e como as melodias combinadas criavam, então, esse interesse no vocal aqui criado pela banda, eu acho que extremamente interessante também. E é algo que eu vou querer estar ouvindo a música de novo para estar prestando também mais atenção nesses vocais criados e em todo o ambiente aí que eles criam na música e como eles passam, então, não só a mensagem, mas a sensação e as emoções que eles querem passar aqui com a música. O ritmo, para mim, foi muito interessante, o ritmo dessa música, então, comparado ao primeiro, né, que a gente teve um ritmo mais tranquilo, mas, né, esse ritmo, ele já me deu mais energia, ele é um ponto de destaque em si, o instrumental dessa música, e ele, porque ele chama muita atenção, o instrumental dessa música, ele cria muito interesse na música em si, ele passa muita energia, e é um, eu não sei, é um instrumental que não necessariamente eu tô acostumada a ouvir também, então acho que isso que gera bastante interesse na música em si. E eu tenho a sensação que essa música conta uma história, né? É difícil estar prestando atenção no instrumental, no vocal, na letra, no vídeo ao mesmo tempo, mas é a minha primeira reação à música em si, então é o que eu consigo pescar ali nos momentos, é que essa música tá contando uma história e eu tô interessada em descobrir mais sobre essa história e tá entendendo a letra mesmo mais a fundo para ver exatamente a história dela e aí poder reassistir o vídeo e tá encontrando esses detalhes, então, onde a história é contada e onde ela é exemplificada ali e tá prestando mesmo atenção nos detalhes que ilustram essa história. Então, tô muito interessada em fazer isso. O que é interessante aqui de ouvir na voz do canto é a mistura também aí, né? Então, das vozes masculinas com voz feminina também. Na música anterior, a gente teve mais só a voz feminina, o que eu acho que fez muito sentido para a letra da música, né? Que a gente tá falando aí, né, de como mulheres se identificam, como elas se definem. Uma voz masculina seria um pouquinho, não sei, não, eu acho que não atribuiria nada e acabaria sendo uma distração para a mensagem que está tentando ser passada. Mas aí, aqui eu acho interessante, então, tá trabalhando com todas as vozes, né? As vozes graves, as vozes agudas. Eu assumo que seja uma mulher, não sei como a galera se identifica. Então, vou estar chamando de voz aguda, a voz tipicamente mais feminina, mais alta, voz grave, a voz mais tipicamente masculina. Então a gente tem essa mistura e ao mesmo tempo, pelo que eu ouvi da letra quando eu tava ouvindo aqui, ao mesmo tempo a gente tá cantando que a Maria fez tal coisa, o Zé fez tal coisa e eles se encontraram. Então a gente tem os dois personagens, as duas personagens aí aparecendo na música e ao mesmo tempo quando a gente ouve as duas vozes, meio que dá uma perspectiva sobre esses personagens e ajuda a gente a identificar esses personagens através do som também, né? Então, tô falando de dois personagens, mas daí eu também tô ouvindo uma voz feminina, uma voz masculina, uma voz aguda, uma voz grave, que meio que ilustra pra gente ou traz a imagem dessas duas personagens que a gente tem aí. Quando a gente assiste o vídeo, a gente tem realmente a representação visual dessas duas personagens. E aí, olhando pra letra, a gente vai, né? Vai, Maria, cansada de apanhar. Não sou pedra, mas posso endurecer. Esse não sou pedra, mas posso endurecer. Ai, amigo, eu gostaria de viver numa sociedade em que isso não seja necessário. Não preciso endurecer, sabe? Eu posso ser quem eu sou e eu não preciso criar esse modo de sobrevivência, sabe? Pra ter que aguentar as coisas que acontecem. Mas essa não é a realidade. Então, a Maria, ela tá cansada de apanhar.
Ela não é pedra, mas ela pode endurecer. Vai, José, se arrastar pela cidade. Não sou lenha, mas eu incendeio. Então, acho interessante a gente ver aqui a Maria cansada de apanhar. E aí, o Zé se arrastando pela cidade. Esse não sou lenha, mas eu incendeio. No sentido de trás essa ignição, esse fogo. Que também a gente entende como algo que não necessariamente seja bom, né? Porque tacar fogo nas coisas não é legal, né? E aí... Vai Maria encontrar seu José, se afogar no refúgio da cachaça. Santo oco, uma hora vai quebrar. Não sou pedra, mas posso endurecer. Teoricamente, eu assumiria que é o seu Zé que tá batendo na Maria, né? Que é esse cansado de apanhar. Mas aí talvez ela esteja cansada de apanhar por outros motivos, que não necessariamente sejam tão literais. Então, talvez ela esteja cansada de apanhar realmente da sociedade em si, não fisicamente. Porque daí eles vêm os dois juntos ali, ó, a amizade tá foda a vida. Então a gente se afoga na cachaça. A gente continua, a ressaca faxina sua raiva e a engole para baixo do tapete. É mais ou menos assim, eu não quero lidar com as coisas, então eu vou beber. E aí amanhã, quando eu tiver com ressaca... Eu tava puta da vida ontem, mas eu vou ter que varrer pra debaixo da peste, porque eu não tenho tempo pra lidar com isso, tá? Não tenho tempo pra lidar com isso, não tenho esforço pra lidar com isso. O único momento livre que eu tenho ali, na minha vida, eu quero esquecer disso. Então eu vou lá com o seu Zé me afogar na cachaça. E aí a gente cria todo... essa outra coisa que a letra que fala não sou pedra, mas posso endurecer, meio que te traz nessa, toda essa armadura e essa imagem que a gente cria só pra poder conseguir lidar com a situação na qual a gente tá vivendo ali. E aí vai a Maria encontrar com seu Zé, paz e glória na terra da falácia. O que é o oco, uma hora vai quebrar. E daí a gente entra no... Já sei pra onde eu vou sentir o calor da rua, que, ao meu entender, é o refrão da música. E a gente volta com Vai Maria Cansar de Rezar, chama o Zé com olhar de gasolina. Oh! Vai Maria encontrar com seu Zé, que a recebe com um tato de polícia. Santo oco, tua hora de quebrar. Não sou pedra, mas posso endurecer. O que é mais interessante da letra do clipe em si é entender... A sinergia e como é o relacionamento dessas duas personagens. A letra, ela meio que... Ela traz muito simbolismo. O vídeo, eu acho que ele traz muito simbolismo de duas personagens que... Lendo a letra, assistindo o vídeo, parecem... São pessoas que eu conheço, sabe? São personagens com que... Eu tenho, talvez não intimidade, mas eu reconheço. E eu não sei, e assim, assistindo as diferentes imagens ali do vídeo, eu acho que ilustra bastante a letra, porque a gente literalmente vê, né, algumas das coisas que são ilustradas na letra, mas também traz muito simbolismo e interpretação e o que é visto ali não que é visto... Mas como a música pode ser interpretada, ou talvez qual a intenção da banda em si, com essa letra, com essa música em si. Agora, por ser uma reação, assim, por estar vendo a primeira vez, ter ouvido, assistido, tentado prestar atenção, letra, vocal e instrumental, acho que eu fui um pouquinho, primeiro, sobrecarregada, porque tem muita coisa, muito detalhe para estar prestando atenção nessa música, nesse vídeo. Então, eu tenho a sensação de que o que eu tô falando tudo aqui é um pouquinho também superficial. E eu quero ir mais a fundo. Mas daí eu vou fazer isso mais tarde comigo mesma. Vou estar assistindo de novo o vídeo. Vou estar prestando de novo atenção na letra. Vou estar lendo provavelmente os comentários também no vídeo. Pra ver quais são as outras interpretações que as pessoas têm. Eu acho que tem tanto detalhe pra estar prestando atenção. Tem tanta coisa que eles estão tentando dizer ali. Tem tanta... É tanta riqueza na música, no vídeo em si. Que eu realmente aprecio muito essa arte que eles estão me dando. Pra eu realmente poder me aprofundar e poder, assim... Tá olhando e tá analisando e também tá curtindo, porque a música em si é uma delícia de ouvir. Eu vou amar tá ouvindo Calor da Rua aí de novo, porque no fim do dia também é uma música
maravilhosa que eu gostei, curti muito de ouvir. Ai, gente, eu falei tanto que a bateria da câmera acabou, o espaço na memória da câmera acabou. Aí eu tive uma pausinha de 1 hora e tô de volta. Ainda tô com fome, porque não deu tempo de chegar ao almoço e comer. Mas nesse intervalo aí que eu tive aqui enquanto arrumava as coisas, eu assisti ao vídeo de calor da rua de novo, 2 vezes na verdade, só para realmente estar tá prestando atenção mais na história do vídeo. Me deu não uma perspectiva diferente, mas confirmou alguma das coisas que talvez eu estava em dúvida sobre a música, especialmente no vídeo onde a gente vê aí a Maria e o Zé e o relacionamento conturbado dos dois. Mas também como a Maria começa aí, né, bem assim no canto, a mordaça, sem poder falar. Eu acho que enquanto o Zé, sei lá, tá pra rua fazendo as coisas dele, eu acho que também diz muito sobre relacionamentos tóxicos e abusivos. E é legal assistir o vídeo aí, então, do começo ao fim, a trajetória, porque a gente vê aí os dois meio que se enfrentando. Eu acho que a Maria começa assim, acuada no canto, mas conforme o vídeo vai passando, ela meio que enfrenta o Zé. E eu gosto também da maquiagem dos dois, como mostra meio que tem a representação da pessoa em si e a representação do que tá acontecendo dentro da cabeça dela. E é legal ver como os dois se enfrentam ali e a Maria meio que cria essa força para enfrentar esse relacionamento e qualquer que seja que o medo dela mesmo, assim, sabe? Que seja físico, psicológico, qual for o tipo de abuso ali, como ela meio que, não sei, sai vitoriosa ali no fim, porque a gente vê o Zé sendo arrastado, né, no fim do vídeo ali para fora da casa ali onde eles estão, e a gente vê a Maria aí com a maquiagem meio que vitoriosa. Mas a gente também vê no fim do vídeo os dois rolando junto, então muito dessa dinâmica deles como casal, como pessoa. É assim, são alguns pensamentos que eu tive, porque eu tive a oportunidade de assistir o vídeo de novo, porque eu tava preocupada. Tava achando que eu tava sendo muito superficial e que esse vídeo tinha muito mais a oferecer do que eu achava. É, foi interessante para mim aí prestar atenção realmente só na história do vídeo e ver então essas duas pessoas que, como eu disse, a gente conhece, a gente já viu pessoas que enfrentam tem as próprias lutas internas com seus próprios demônios e as coisas que acontecem ali dentro da cabeça, e a gente tem essas lutas pessoais conosco mesmo que nos tornam mais forte a ponto de poder enfrentar essas outras batalhas que a gente tem na nossa vida e meio que conseguir sair de uma situação que claramente ali, como a gente vê no vídeo, não é uma situação saudável, não é uma situação boa, não é uma situação que a gente gostaria de estar. Então, o que eu gosto do Francisco El Hombre, quando eu assisto o primeiro vídeo, agora assisto o segundo vídeo, vejo as duas músicas, vejo as duas letras, é primeiro como eles valorizam a mulher. Eu acho que isso é muito legal de se ver assim, valorizando mesmo a mulher, as lutas diárias que a gente enfrenta e realmente exaltando a nossa força de estar passando por essas coisas e também de estar tratando de assuntos que ou são tabu ou que a gente aprende a não falar, porque a gente sempre tem esse briga de marido e mulher, não se mete colher. Então, é legal ver eles trazendo à tona assuntos que não necessariamente são tratados comumente aí na música brasileira. Então é legal ver isso, assim, tópicos que são sensitivos, são sensíveis esses tópicos, mas são extremamente importantes de ser tratado. Então vamos pro tempo é sua morada antes que eu desmaie de fome ou a bateria e o espaço da câmera acabe de novo, tá bom? Vamos lá assistir então o tempo é sua morada. Tô interessada qual vai ser o assunto dessa música.
gente em hospital. Ai, vai contar a história de um casal que terminou em tragédia. Não. Costurada em zigue-zague. Ela não tá mais. Ai, gente. Eu sou uma pessoa muito emotiva. Tá bom? Eu não posso assistir essas coisas que eu choro muito fácil. Não levo dor e nem tristeza. Ah. Eles estão implementando a dança de novo nesse vídeo. O que é gostoso de ver, gostoso de ver. Tem uma continuidade. Esse não vou esquecer, vou te celebrar. Ai, gente. Ai. Ai, pra que fazer isso? Pra que fazer isso com a gente? Outra música linda, outra música com uma mensagem incrível, uma mensagem maravilhosa. E realmente toca muita gente, sabe? Eu tô extremamente emocionada nesse momento. Tudo bem que eu choro muito fácil, mas não tira o mérito da música, não tira o mérito do trabalho deles. Essa mensagem é uma mensagem maravilhosa. É uma mensagem muito dolorida, mas é uma mensagem maravilhosa. Deixa eu tentar me focar em alguma coisa pra eu poder parar de chorar. Primeiro de tudo, eu acho que essa música ela foi lançada depois das outras duas músicas. Pelo menos o vídeo aqui pra mim tá falando que é uns 2, 3 anos depois. E dá pra ouvir a produção da música, como ela mudou. Mas não mudou assim, deixou de ser Francisco Lombre. Parece que eles evoluíram. A gente tem uso de mais instrumentos incorporados na música deles, que realmente dão uma grandeza, sabe, pra música imensa e que faz você sentir essa mensagem, sabe, que eles estão passando com os vocais maravilhosos que eles têm. Eles têm vocais realmente muito bons que contam a história. Eu acho que esse é o importante. Os vocais deles parecem quase que uma narração da história que eles estão contando. É acompanhado muito, muito bem por esse instrumental. E os vídeos que eu assisti até agora, né? Esse é o terceiro vídeo. Eles também complementam muito bem a mensagem da música, sabe? Eu acho que se você tivesse só ouvido a música, talvez eu não tivesse me emocionado tanto quanto assistindo ao vídeo ao mesmo tempo. Porque quando eles cantam, né, se o vento te levou, o tempo é a sua morada, tá falando de uma pessoa que você perdeu ali. Mas quando a gente tá ouvindo a música, nem sempre a gente presta atenção na letra, nem sempre a gente faz a conexão entre a letra. E esse se o vento te levou, o tempo é a sua morada, deixa muito claro, assim, que se você se foi, o tempo que eu tive com você, ou o tempo que eu vou pensar em você, é onde você mora agora, sabe? Você tá presente nos momentos em que a gente passou junto, e essa é a sua morada agora. Então, essas duas linhas da música deixam bem clara qual é a mensagem. Mas daí, quando você traz esse vídeo, que assim, é uma faca no coração mesmo. Quando você traz esse vídeo que complementa tão bem e que traz todas as emoções que a banda quer que a gente tenha, sabe? Quando eu tô ouvindo essa música, fala assim, ó, eu quero
complementar a sua experiência ao ouvir essa arte que a gente criou com algo que vai não só ilustrar, mas vai amplificar o que a gente está tentando fazer com que você sinta. Eu acho que é o que esse vídeo faz, amplifica a mensagem da música a ponto em que, primeiro, não pode ser ignorada, então você não pode simplesmente ouvir sem prestar atenção, assistir sem prestar atenção no que está acontecendo ali. E ao mesmo tempo é uma mensagem tão linda que eles decidiram trazer com o vídeo, né? Porque doação de órgãos é uma coisa tão importante, pode salvar tantas vidas, né? Uma pessoa pode salvar tantas outras, e a gente traz então essa mensagem aqui, né, para o vídeo também, o que mostra que Francisco Alombre não está só interessado em fazer música, mas está interessado em compartilhar o que é importante para eles, em usar a plataforma deles para ter uma conversa com a audiência deles sobre coisas que são importantes. Então a gente falou sobre o papel da mulher na primeira música, a gente falou sobre os relacionamentos tóxicos na segunda música, agora a gente tá falando sobre perder uma pessoa querida, mas também sobre doação de órgãos, sabe? São tantos assuntos importantes, tantos tópicos importantes que eles tocam com as músicas deles, e que ao mesmo tempo nos emociona, e é uma arte linda. Eu acho que ela é feita para que a gente sinta alguma coisa, independente do que seja, independente se é felicidade, tristeza, raiva, qualquer tipo de emoção. Se você consegue tocar uma pessoa de qualquer forma, eu acho que você tem muito sucesso naquilo que você está tentando fazer. Francisco Alombre, nas três músicas, eles conseguiram trazer à tona diferentes emoções para mim. Eu acho que isso foi muito forte e que faz com que eu tenha respeito, muito respeito pelo trabalho deles. A gente tem então aqui essa música maravilhosa, que eu sei que muitas pessoas vão conseguir se relacionar, se identificar nessa música, porque todo mundo já perdeu, ou pelo menos a maioria da gente, né, já perdeu alguém que é importante pra gente. Então, eu tenho certeza que quando você assiste esse vídeo, você imediatamente pensa naquela pessoa, da mesma maneira que eu pensei, e foi isso que me trouxe muita emoção, me trouxe as lágrimas, assim, rapidamente, sabe? Quando você se identifica e rapidamente se relaciona, e a gente tá tocando aqui sobre um assunto que é um assunto, assim, pesado e que pode trazer muita dor, mas que a gente tem que conviver com isso, sabe? A gente tem que conviver com a perda que a gente tem no dia a dia. E o que eu gostei aqui é desse outro ponto de vista, em que a perda pode ser um ganho para outra pessoa, sabe? Com a doação em si, e como, mesmo perdendo uma pessoa querida, você ainda pode garantir que ela continue vivendo, sabe? De outras maneiras ali. Eu acho que primeiro, é uma mensagem super importante. É uma mensagem que me emocionou muito. E é uma música que me faz ter muito respeito pelo trabalho da banda em si. Falando sobre a música em si, a musicalidade dela, eu acho que, como eu disse, eu vejo uma evolução em Francisco Alombre, uma evolução que eu me identifico também, porque como cantora, como compositora, eu vejo a minha evolução nos últimos anos e eu consigo identificar a minha evolução na evolução musical deles também, porque apesar da gente fazer tipos de música diferente, é uma evolução parecida no sentido de como trabalham os vocais, como trabalham os instrumentos adicionais para ter esses momentos na música onde você realmente quer que a pessoa foque naquele momento, então você traz uma atenção maior com os instrumentos que você tá usando naquele momento, e eu consegui perceber isso bem forte aqui. A gente tem momentos da música que realmente chamam a sua atenção por como a música foi trabalhada, como a dinâmica da música foi trabalhada ali, como a musicalidade foi trabalhada, e
E eles trabalham muito bem de novo em conjunto, né? Os vocais femininos com os masculinos trabalham muito bem junto e contam essa história maravilhosa. E aí tem esse vídeo para realmente assim acabar com você, porque esse vídeo acabou comigo. Nesse momento eu me sinto completamente assim sugada, vazia, sem energia, porque realmente tudo que eu tinha ali naquele momento, eles tomaram de mim, assim, com as emoções que eu tava sentindo. Eu tô até cansada. Eu preciso de uma soneca depois de ter assistido esse vídeo. E aí eu quero passar pela letra rapidinho, acho que fica bem claro sobre o que é a música, sobre a mensagem, mas eu tenho curtido muito a letra das músicas. Eu não sei quem escreve a letra dentre eles, mas enfim, os lyricistas dessas músicas são realmente muito talentosos e você percebe pela letra. Vamos começar então com Trago no peito costuradas, contas de memória fresca, pão quentinho sobre a mesa, o cheiro sobe a escada, acordo e não vejo nada, o tempo é sua morada. Então a gente tá falando sobre memórias com a pessoa, né? Memórias frescas, então é uma perda recente que a gente tá falando aqui. E quando a gente perde alguém, a gente meio que foca nesses momentos do dia a dia em que parecem tão triviais quando eles estão acontecendo, mas são as coisas que a gente sente mais falta, sabe? E aí a gente continua então. Trago na aba da minha saia, costuradas em zigue-zague, café preto e um cigarro, seu canto e gargalhada, ecoando pela casa, o tempo é sua morada. Então a gente continua falando sobre as memórias e sobre a presença, eu acho que é isso que a gente tá falando bastante aqui. A presença da pessoa. Então eu perdi o meu avô, mas quando eu ainda visito a minha avó, eu ainda sinto a presença. É como se ele ainda estivesse ali olhando para mim e como se eu fosse entrar no outro quarto e ele ainda estivesse ali. Então a gente sente a presença, sabe, dessa pessoa que é muito importante pra gente, mas que se foi e que fica, né, essas coisas triviais, a gente realmente assim sente muita, muita falta. E aí a gente vem pro refrão, né? Se o vento te levou, o tempo é a sua morada, que eu já falei sobre isso, né? Que a sua presença, então, são os momentos, é o tempo que a gente passou junto e é ali que você mora a partir de agora, na minha memória. E aí tem o próximo verso. Não levo dor nem tristeza, põe as cartas sobre a mesa e a ferida cicatriza. Toda pena um dia passa e o amor vira certeza, o tempo é sua morada. E a parte assim que realmente acabou comigo, que é não vou esquecer, vou te celebrar, que é uma maneira positiva da gente ver. Eu acho que conforme a gente se recupera, conforme a gente aceita também, né, a perda, a gente passa desse momento de pura tristeza pra celebração. Eu ainda tô muito, ó, tô ainda muito assim, com o choro engasgado na garganta. Bebe água, gente. Quando vocês estão chorando muito, bebe água que ajuda a parar. Então, acho que aqui o que a gente tá falando é uma parte importante do luto, né? Que a gente tem aí as diferentes etapas do luto. A parte da aceitação, né? De que aconteceu, a pessoa não vai voltar, enfim. Mas que a partir de agora, o tempo é sua morada. Então, agora que eu tenho apenas as memórias de você e é ali que você vive agora, né? Comigo, nas minhas memórias, eu vou te celebrar. Não vou te esquecer, eu vou te celebrar. Eu acho que é realmente assim, uma letra que diz muito em duas frases, o não vou esquecer, vou te celebrar. Então, a celebração da vida daquela pessoa, não importa o quão curta ou longa tenha sido, e celebrar os momentos que a gente teve no dia a dia e como a gente valoriza, sabe? Aqueles momentos e momentos que, de novo, pareciam triviais, têm tanta importância agora, que é realmente essa celebração. A celebração dessa pessoa, a celebração da memória dessa pessoa que vive com a gente pro resto das nossas vidas. Então, eu não sei como é que eu vou me recuperar o resto do dia. Felizmente, eu tenho que compor hoje, então eu vou usar todas essas emoções geradas aqui por Francisco Alombre para minha música.
Então vou usar na composição que eu tenho que fazer hoje à tarde. Aquela sensação boa que eu tinha no começo do vídeo que eu disse, hoje eu sinto é um dia bom para ouvir uma banda que eu nunca tinha ouvido antes, que é Francisco Alombre. Eu sempre fico brava, fico com raiva quando é música tão boa que demorou tanto para eu ouvir. A conexão que eu sinto aqui com Francisco Alombre é uma conexão tão forte. É uma conexão parecida com a conexão que eu tenho com a Liniker, por exemplo. É outra artista maravilhosa que toca sobre assuntos assim. É o que eu digo, o Liniker sempre me faz chorar, independente. Não tem um vídeo até hoje, três vídeos que eu fiz com a Liniker no vídeo, me fez chorar toda vez. Porque realmente ela toca em uma parte assim do meu ser, que é uma parte que me deixa muito emocionada a ponto de me trazer ao choro. E é a mesma coisa que Francisco Alombra fez agora com essa última música, sabe? Me tocou uma parte do meu ser, assim, me fez eu me identificar tanto, uma coisa tão pessoal que me trouxe o choro também. Porque daí a gente tem também artistas que esse não é o foco da música deles é o sentir bem, é o animar. E aí me faz sentir coisas diferentes. Não é maravilhoso, gente? Gente, música, arte não é uma coisa maravilhosa que assim, realmente você tem tanto sentimento, tanta energia diferente que traz a música. E é por isso que eu amo o que eu faço, sabe? Eu amo trabalhar com música, eu amo que isso é o que eu posso fazer. É, não faço totalmente, tá? Porque eu ainda tenho trabalho aí. Tenho o trabalho que eu tô tentando sair esse ano. Mas enfim, poder fazer esse trabalho e realmente assim, colocar o seu ser, a sua alma numa composição e aí soltar pro mundo e esperar que seja recebido de qualquer maneira que for, porque mesmo se você não gostar da minha música, tudo bem. Quer dizer que ela não foi feita para você especificamente, talvez. Mas para mim é uma coisa tão linda e maravilhosa ver arte tomando forma e aí ser compartilhada com o mundo, como é o que eles fazem aqui. Eu viajei tanto hoje, eu fui tão longe assim, ó. Eu fui tão longe, eu viajei, fui longe. Agora deixa eu tentar me focar um pouquinho aqui para conseguir terminar esse vídeo. Foi um prazer conhecer Francisco Alombra. É realmente assim um prazer imenso. Eu tô muito grata, eu sinto muita gratidão por ter conhecido o trabalho deles. É um trabalho que eu acho que mais pessoas devem conhecer. Eu amaria ver eles ao vivo, poder estar cantando, poder estar chorando com eles ao vivo aí. E eu espero poder fazer outros virando fãs deles também. Então, se você tem qualquer tipo de indicação, deixa aí nos comentários sobre outras músicas que eu devo ouvir. Francisco Alombra, talvez a gente vá a discografia inteira também deles. E, enfim, para mim foi gratificante estar ouvindo a música deles, estar ouvindo a arte que eles fazem. E esse é o Virando Fã de hoje, gente. Muito obrigada por ter ficado aqui comigo enquanto eu viajei completamente aí e falei tanto, tanto, tanto sobre essa banda, mas me trouxe tanta emoção e tanto sentimento que eu desandei a falar e não parava mais, né? Fui tão longe assim, mas voltei. Voltei, tô de volta. Muito obrigada por ter compartilhado então esse tempo comigo aqui assistindo. Se vocês curtiram, deixa a curtida aí, se inscreve no canal. Se você quer apoiar o meu trabalho, entra em patreon.com virando fã e você pode virar uma patroa aqui do canal. E a gente se vê na semana que vem, então, com o próximo vídeo que a gente vai descobrir na semana que vem só. Beijo, tchau, tchau.